O PSC conquista em Brasília grandes avanços para Sergipe, como a obra de duplicação da BR-101 entre os municípios de Estância e Cristinápolis. Foram quase duas décadas de espera. Graças à ação parlamentar do PSC, o Conselho do DENIT aprovou o processo para contratar a empresa que fará a obra. A duplicação da BR-101 é fundamental para o desenvolvimento econômico de Sergipe, a fim de gerar empregos e melhorar a renda. PSC.